Não, vou mostrar pra vocês aqui, pessoal. Olha ele ali, pessoal. Olha ele aí, ó. Olha ele aí. Olha ele ali, ó. Vou mostrar pra vocês. Olha que coisa mais linda. A corrida brigando com ele. A anilha verde no pezinho. Olha lá. A gorila tá brava com ele. Olha lá. Eu fazia assim, ele vinha pra dar comida. Não conhece papai e mãe não, filho? Vem cá, vem. Vem. Vem, papai. Vem, papai, vem. Isso não tem preço, pessoal. Isso não tem preço. Vem, papai, vem. Vem. Olha a anilha no pezinho. Vem, papai, vem. Vem. Olha lá. É isso aí, pessoal. Olha lá. Olha ele aí. Saudade, papai. Saudade. Saudade. Saudade, papai. Você quer papai, é? Você quer papai, é? Eu ajudei você, cara. Eu ajudei você, mano. Não fiz mais que a minha obrigação, né? Mas olha o que ele tá fazendo comigo aí, ó. Ele tá retribuindo, né? Através dessa imagem linda aí. Né, Lê? Né, filho? Olha. Ele sentiu que eu não sou inimigo dele, né? Não tem preço, pessoal. Forte abraço pra vocês, hein? Fica com Deus, hein?